Hoje é a segunda vídeo-aula de como fazer o armário embutido. A primeira coisa a fazer depois que você já mediu o local é fazer os cálculos. Vou te mostrar como fazer os cálculos manualmente, nada de computador, de programa, de software. Depois que você aprender manualmente, ir para o computador é muito fácil. Vamos lá! Você precisa ter a largura ou entre paredes. Nesse caso aqui é uma parede deste lado. Nesse outro lado aqui é lateral acabado, vai ser tamponado. Nesse lado aqui foi colocada uma janela no quarto lateral, é um quarto pequeno. E o pedreiro, o engenheiro, não sei, não calculou que ia ter um armário embutido. E o armário embutido com porta sem correr precisa ter uma largura que a porta não pega nas roupas, no cabide aqui lateral. E com o sistema de porta de correr que vamos usar, tem que ter 680 milímetros a largura total do tampo, do chapéu e da base para sobrar internamente 600 milímetros, 60 centímetros. Aqui é a planta, vendo o armário por cima. Você vai ter que descontar o que para saber os tamanhos das prateleiras. Vamos considerar prateleiras? Prateleiras, tampo de gaveteiro, divisão de armário com maleiro, tudo vamos considerar prateleiras. Então somando aqui são 12. Total, aqui todas somadas com 12 peças. Você vai pegar o tamanho total do seu armário, vai somar tamponamento, neste caso aqui 30 milímetros, 15 da lateral, mais 15 da outra, 15 da outra, aqui mais 15, aqui mais 30. E aqui vamos fazer um recurso que você vai entender na hora de montar. Para não pegar na janela e ter um recurso, se precisar fazer uma manutenção nessa janela, que é de correr, tem um espaço. Somado todas essas peças, que são essas aqui, você vai fazer a divisão. Nesse caso aqui, três divisões, deu 680 milímetros cada um. Comprimento da prateleira pela largura, 590. Nós temos 600 de armário livre. Como já falamos, nós temos 600 milímetros de armário livre, mas vamos colocar a prateleira com 590 para você ter um recurso, se precisar movimentar um pouquinho, não ficar passando para frente e recuado não fica feio. Se você colocar com 600, qualquer diferencinha que der na sua serra, vai ficar passando para frente, então fica feio. Aqui são dois tampos, que é o chapéu e o da base. Colocamos dois tampos, chapéu e base. 2.100 por 680. 2.100 eu descontei o tamponamento. Esse tamponamento também foi descontado. E mais esse acabamento aqui que nós fizemos para arrematar o armário e não pegar na janela. E é exatamente o tamanho da base. Como você viu até aqui, não tem segredo. Basta seguir as regras, as normas certinho. Vai ser um armário sensacional. As laterais, você vai deixar um espaço, vamos supor em cima, 50 milímetros, depende da moldura, do que você for pôr, nesse caso aqui ficou 50, vai descontar o chapéu que vai por cima, vai descontar a base, e é o tamanho total das laterais, nesse caso aqui deu 2.665 por 600, 15 milímetros. As laterais dos gaveteiros, são dois gaveteiros, um aqui, aqui, outro aqui, aliás, são três que tem um gaveteiro pequeno de uma gaveta embaixo. Neste caso aqui, calculei 820, 575, 575, porque eu descontei mais 15 da frente da gaveta que vai bater nele. O tampo vai ficar com 590, aí descontei mais 15, deu 575. Mas você vai entender melhor quando estiver montando, explicando. Aqui,
gaveta pequena também, mesma coisa, 590, a altura do gaveteiro vai ficar com 300. Todas essas medidas aqui, cada armário vai ter o seu, é só você aprender a fazer os descontos certinho. As gavetas nós já temos no canal um vídeo aula de como calcular e fazer gavetas, então vou deixar na descrição o vídeo de como calcular, fazer, montar gavetas, é muito bom o vídeo, sensacional. A gaveta que vamos fazer aqui é composta de duas laterais, uma contra frente, uma frente e um traseiro e depois o fundo de baixo. Depois que você calculou, fez a relação de todas as peças, é a hora de fazer o plano de corte. O plano de corte você vai marcar o tamanho da chapa, mas é assunto do próximo vídeo. Esse armário aqui vamos ter prateleira com meio do maleiro, tubo cabideiro oval, aqui tubo cabideiro oval também. Aqui vão ser prateleiras para pôr roupa dobrada. Eu coloquei essa cabine aqui na gaveta só para representar, para entender melhor. Mas essa gaveta aqui ela vai ter a frente um pouco mais baixa para colocar onde puxar. Poderia ser assim também. Porém, com a frente mais baixa, a roupa vai respirar melhor, vai ter uma circulação melhor de ar, evitando assim bolor, fungos, algum cheiro desejado. Vamos usar correntiças telescópicas. Esse tamponamento aqui, o acabamento lateral, vai ser um de MDF madeirado. As portas vão ser três portas de correr de espelho, alumínio com espelho. Essa parte aqui para vestidos longos, roupas longas. Aqui para roupas mais curtas, blusas, casacos, camisas. Uma coisa importante para que seja um móvel durável é colar fita de borda em todas as peças que vão ficar expostas. Cortou, passa fita. Por exemplo, embaixo do armário, na base, aqui embaixo, ninguém vai ver. Mas nós vamos colar fita de borda para não pegar aquela umidade ascendente e depois o armário ficar estufando. Isso é muito importante, faz o móvel ficar muito mais durável. Todos os topos que forem ficar abertos vão ser colados fita de borda. Para, dá uma pausinha, se não estiver inscrito no canal, inscreva-se no nosso canal e acione o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Vamos lá? No próximo vídeo nós vamos montar o armário aqui na marcenaria, uma montagem didática para você saber como que é feito, porque lá no quarto que nós vamos montar ele depois é bem apertado, então fica ruim. Aí nós vamos ter dificuldade por causa da distância de câmera, tá? Não dá para mostrar direito. Então para você entender, eu vou montar ele aqui, depois desmonta e a gente monta lá. Vou te mostrar que vamos usar. Para fazer a montagem, nós vamos usar esse dispositivo de montagem aqui, que eu vou te mostrar já de perto. E como fazer a furação também eu mostro hoje. Suporte tubo cabideiro. Parafuso flangeado, parafuso cabeça chata, você vai saber como escolher o parafuso, por que cada um, espessura, diâmetro de broca, profundidade, comprimento. É muito importante saber essas técnicas, que além de ficar um móvel resistente que vai durar muitos e muitos anos, a aparência dele tem que ser bonita, tem que ser bom e parecer bom. Vamos usar fitas de borda madeirada e a branca para fitar todas as voltas, como eu já disse. Venha ver de perto. Parafuso cabeça chata, esse também. Parafuso cabeça flangeada, correntiça telescópica. Suporte para tubo cabideiro oval. Dispositivo de montagem, fica super acabado o móvel, bem discreto, forte. Aqui as fitas de borda madeirada e aqui a branca para colocar nos topos onde cortou. Além da aparência, da beleza, a qualidade e a durabilidade do seu móvel. Proteção total. Vou te ensinar a colar manualmente com cola de contato, base d'água, base de solvente. E também vamos fazer a colagem na coladeira de fita de borda para você que está iniciando profissionalmente na marcenaria. É uma excelente opção, a máquina se paga com certeza, muito rápido. Essa máquina trabalha com duas broquinhas ou duas fresas de topo, tem limitadores nos dois lados.
O dispositivo de montagem VB, ele vai te proporcionar agilidade, rapidez, qualidade em acabamento e robustez na montagem. Muito rápido, forte, é muito bom. Após fazer os furos do dispositivo, marque o centro e faça a furação. Após furar, faça a fixação do pino. Pino você pode fixar com a parafusadeira ou com a chave Phillips. O VB você coloca na furação e bata com macete de borracha. E faça a montagem. É muito fácil, observe. Feito isso, encaixa a chave e dê um quarto de volta. Você vai sentir que ela travou. Está pronto. Fiz demonstração para você ver como que funciona o dispositivo VB. Este aqui é o duplo, que tem o rabicho mais reforçado, e tem o simples também, que tem só essa parte aqui. Essa furação aqui que nós fizemos na máquina própria para furar pode ser feito manualmente também com duas brocas, uma de 20 e uma de 10 milímetros. E serve como fica bem forte mesmo. Fica acabado. Você não precisa usar cantoneira, sarrafos. Fica bem discreto. Nós vamos usar esse sistema de montagem neste armário embutido que nós vamos fazer juntos. Se você não quer perder a próxima videoaula e não está inscrito no nosso canal, inscreva-se no nosso canal e acione o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos. Se precisar, assista mais uma, duas, assim você vai ficar craque. Vou deixar aqui na descrição desse vídeo e também no primeiro comentário fixado a playlist Qualidade de Móveis. Tem muitos vídeos. São vários vídeos que vão complementar esse do armário embutido e você vai ficar muito bom nisso. Você conhece alguém que vai comprar móveis, não sabe por onde começar, não sabe se o profissional é bom, se não é? Apresente para essa pessoa a nossa playlist Qualidade de Móveis, que ela vai ficar muito agradecida e vai saber fazer uma boa compra. Não saia do nosso canal, aproveite aqui dos lados, sugestão de vídeo e playlist, e aqui para se inscrever no nosso canal. Faça isso! Obrigado por ter vindo até aqui, um forte abraço!